Tripulação, preparar para o pouso.
agora 15:52, horário local. Permaneça sentado com seu cinto afivelado até que a aeronave pare completamente. Os avisos luminosos de afivelar o cinto se apaguem. Tenha cuidado abrir os compartimentos superiores e lembre-se de levar todos os seus pertences. A partir de agora, você já pode utilizar o seu celular. Observe as restrições neste aeroporto e são fume nas áreas permitidas. Clientes em conexão, por favor, verifiquem nos monitores localizados no aeroporto o portão e horário de saída de seu próximo voo. A Azul oferece ônibus gratuito ligando Viracopos a São Paulo. Lembramos que, por determinação da Anvisa, o nosso desembarque continua sendo realizado por fileiras. Peço que observe o número da sua fileira e aguarde a nossa chamada em seu assento. A chamada será realizada por setores sincronizados na aeronave e o corredor deve permanecer livre de toda e qualquer bagagem para fácil circulação. Contamos com a compreensão de todos. Gostaríamos de agradecer por terem escolhido falar conosco. Em nome dessa tripulação, desejo a todos um fim de tarde azul. Até breve.